Quando o sol bater na janela do teu quarto, lembrarei que o caminho é um só, por que esperar se podemos começar tudo de novo agora mesmo? A humanidade é desumana, mas ainda temos chance. O sol nasce pra todos, só não sabe quem não quer. Quando o sol bater. Bom, nada mais adequado para esse momento pós-eleitoral. Esse vídeo era para ter sido gravado antes das eleições. Mas não deu. Então vamos lá. Hoje ainda, num estado assim bem, vamos colocar cansado de um surfizão. Mas dado que a nakshatra tem a ver com um propósito maior, com uma invencibilidade e tal, vamos mesmo assim. Chegamos à purva, a sharda. Purva, achada. De novo. O batom não tá funcionando muito bem. Purva, achada. É, isso não é dos mais fáceis, mas vamos adiante. Qual é o nosso Devata? Apas. Mas essa parte é importante. Apas. Porque a raiz da palavra tem a ver com up. Bom, então, não foi muito fácil arranjar imagens além dessas que tem do Nactarô, que tá da série, né? Que tem aqui esse elemento da água, né? Uma deidade que até parece masculino, mas, no geral, essa deidade vai estar associado a características, uma representação feminina, meio venusiana, meio Afrodite, meio Lakshmi, etc. Bom, aqui aparece o símbolo de Shukra, Vênus, né? Esse elemento aqui é o elemento do vento ainda, que continuamos no elemento do vento. Aqui é Guru regendo Dhanurashi, Júpiter regendo Sagitário, com a influência de Shukra regendo essa nakshatra no Vinshottari Dasha. Tem aqui um leque, que é um dos símbolos importantes dessa nakshatra, análise do Prashtrivedi, que é de onde essa imagem é muito interessante nessa questão do leque, das características do leque, etc. Aqui não aparece tanto o marfim, né, o dente do elefante e tal, que também é um dos símbolos dessa nakshatra. Ela tem duas estrelas principais, num consigo entender direito isso daqui, mas essa parte daqui, desse sexto aqui, também é um dos símbolos que você separa o joio do trigo. Vamos colocar dessa forma. Então, aqui a imagem né, ilustrativa de Dhanurashi, com agora aqui Mula já na ponta e Purva Achada ficando aqui mais para essa área do meio aqui. Do lugar onde está puxando a flecha, etc. Lugar onde está preparando para soltar a flecha, né? Assim, está mirando, está apontando. Tem muito a ver com a questão do elemento de água, que é uma das palavras usadas para água, com a ideia de purificação, limpeza, depuração, né? Por exemplo, esse símbolo daqui, que é dessa peneirona, envolve muito depurar o que é o
cascalho do ouro, né, por exemplo. Bom, então ela é a segunda desse último ciclo do Paryaya de Sattva. É a vigésima, ainda dentro do elemento Vayu. Agora tem escrito direto assim, dessa forma, né, lá no início, mas seria Purvashadha, sem estar no IAST. E no IAST, como eu já mostrei antes, aqui eu estou até botando o Devanagari também, dado que estou estudando sânscrito, está mais fácil. Então, são as estrelas Epsilon, e eu acho que isso é Delta, Sagitários. É um par de estrelas bem característico. Não são assim exatamente muito brilhantes. Dentro daquela dinâmica de evolução da consciência, o primeiro Paryaya Rajas foi assim do momento onde foi a ejaculação e a encontro do sêmen com o óvulo lá no Ashwini, até o final do primeiro Paryaya chegando em Ashlesha, com todas aquelas turbulências da adolescência ali por volta dos seus 12, 15, 16 anos, etc. Aí chega no período de no Paryaya de Tamas, que é o período de amadurecimento da energia da consciência enquanto matéria, que poderia ser assim dos 14 aos 50, até uma crise de meia-idade, lá com Jashta. Jashta. E daí em diante, uma era mais vata da vida, de busca de desenvolvimento espiritual, de moksha, etc. Então, a mula foi aquela chacoalhada dentro desse período de sattva, foi Rajas Rajas. Aqui está se acostumando com o Rajas, está ficando mais estável no Rajas, está ficando mais denso no Rajas, dentro de uma perspectiva sattva. Ou seja, a pessoa já entendeu que a menopausa está aí, vai ter que aprender a conviver com ela, a andropausa está aí, vai ter que aprender a conviver com ela. É, já é uma nova vida e tem que aprender a conviver com ela. Tá meio que caindo a ficha. O Icha, a motivação existencial dessa nakshatra é que eu, enquanto um corpo separado, consiga voltar ao todo quando quiser. Quando ou assim quiser. Ainda em português não ficou bom. Quando chegar o momento de assim estar, ali está. Pronto, agora foi. Opa, de novo. Quando chegar o momento de ali estar, ali está. Bom, então, lá no material do Froley que eu mostrei na última sessão, tá gain de si, mas fica uma tradução meio... Eu particularmente acho melhor entender como essa fala do reach. Epa! Temos um problema técnico aqui. A base superior eu não troquei. Eu fiquei tão focado nesse Varchograham Shakti. Eu vou mostrar isso para vocês em breve. Que acabou aqui. Opa! Isso daqui tem que vir para cá. Segura a onda aí. Beleza. Aqui. Vamos lá. Então, cadê os Shaktis? Aqui. Eu cheguei a mexer, mas... Não, esse é o Shakti, tem que ver o Desire. Eita. Cheguei a preparar aqui. Isso daqui, que eu posso aqui ganhar o oceano, né? Agora, em relação à base superior e base inferior, etc. Vamos ver aqui. A base superior é força, assim, potência. A base inferior é conexão. E dessas três, ganhar brilho, ganhar potência, etc. Então, vamos voltar lá. E vamos chegar a
Olha como é que o Vata está cansado. É, vamos lá, respira. Muito bem. Aí, ganhar força, exatamente. Muito obrigado. Gain strength. Vamos lá. Então, a ideia dessa nakshatra. Gain strength. Strength. All about you say strength. Realmente, o Vata não está muito bom nesse momento, mas vamos assim mesmo. Pra frente, Brasil. Coragem. Dado o momento pós-eleição, é válido. Bom, então, tem uma questão no Ayurveda que é importante. Que a gente sempre fala assim, pelo menos vocês já devem ter visto isso nos meus vídeos de Ayurveda, que a vontade de fazer cocô a gente nunca segura, que as fezes, sempre que a gente tem vontade de fazer cocô, a gente tem que fazer cocô, porque senão dá muito problema, dá muito problema, dá muito problema. Porém, existe um quadro patológico no Ayurveda que se chama Raja Yakshma, que ela também é utilizada para abordar casos de tuberculose e AIDS contemporaneamente, onde o corpo está tão fraco que a única força que ele tem é porque as fezes continuam lá. Então, nesse caso, se a pessoa está constipada e ela não está com vontade de evacuar, não é forçado a pessoa evacuar, porque ela evacuar nessa situação pode ser bem trágico. A pessoa pode morrer porque a pessoa fica fraca demais, porque as fezes dão sustentação ao sistema digestivo. Não vou entrar aqui muito em detalhes. Quem quiser ver a parte lá de Ayurveda, tem a playlist do Ashwini Ayurveda, onde a gente se aprofunda nesse sentido. Eu vou pegar aqui para vocês. Peraí que essa daqui é da imagem de Apas, a gente não chegou lá. Sanskrit Dictionary, eu mostrei para vocês isso numa outra, no último vídeo. E aqui, até achar esse Vairocho Graha, né, que é onde vai estar o Graham, não foi muito fácil, não. Eu apanhei um pouco. Mas a ideia aqui é que Vairocho Graha é constipação, obstrução de fezes. E Vairocho Das seria ganhar poder, garantir poder, etc. E tal. Então, como é que isso tem a ver com a Anakshatra? Porque, lendo lá a versão do Froli, etc., simplesmente aparece como o poder de gerar força, invigorate, né? Deixar potente. A ideia é basicamente o seguinte: você pode testar. No dia que você estiver com diarreia, tenta ir correr, tenta ir fazer atividade física, tenta ir fazer musculação e ver se você tem força para fazer aquilo. Provavelmente a resposta vai ser não. Então, para você ter força no teu sistema, você precisa estar com uma quantidade de movimento, de fluxo, de presença de fezes no teu intestino que faça com que o teu Agni fique sustentando o processo metabólico. Ok, se você boiou no que eu estou falando, não esquenta. O mais importante é, em relação a esse Shakti que a gente está falando aqui, é uma capacidade de dar chão para que a força possa se manifestar. Se você não tem esse chão, no caso é o papel que as fezes fazem no sistema digestivo, elas sustentam o sistema de baixo para cima, que nem quando você tem um tampão na piscina e a piscina tem água, você pode usar a água da piscina porque tem aquele tampão lá embaixo, que se tirar esse tampão, você pula lá e não tem água. Não façam isso em casa. Você se machuca, você não tem força, etc. Então, não é só a questão da capacidade de dar potência, é a capacidade de fazer com que essa potência seja feita de uma maneira. Porque tem chão, porque tem base, porque tem raiz, né? Lembrando da última nakshatra mula, a partir do processo de quebrar as coisas de apego material que teve ali em mula,
Barhana, era alguma coisa assim, vem essa capacidade de sustentar um novo processo de desenvolvimento pessoal, um novo processo de desenvolvimento espiritual. Eu não estou mostrando muito aqui, mas eu espero que vocês já estejam acostumados com o livro da Comila. Hoje eu estou um pouco cansado, então estou sendo assim mais essencialista a sessão, né? Onde eu começo dando uma olhada e aí aparece como bastante essa descrição do marfim do elefante, né? Do dente do elefante. E uma coisa que é relevante falar sobre APAS, que a gente está chegando, arranjar essa imagem não foi muito fácil. Nada Nireti, já tinha mais, mas nada APAS, quase não tem, só tem mais texto, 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 texto. Essa foi a melhorzinha que eu encontrei, fora essa do Prashtivedi e tal. Bom, então, APAS, ela vai meio que de alguma forma ser substituída por Ganga, por Sarasvati, por vários rios e etc., que vão acabar assumindo o papel dela de ser louvado no lugar dela. Então, não é muito muito fácil, nem na parte védica não tem tanta muita referência a ela. Mas uma coisa aqui que a Comila destaca sobre APAS é a noção de que a APAS ela está dentro de um container, dentro de um contexto. Ela não é uma água que está fluindo, e é uma água que é usada para purificar. Mas como não é uma água que está fluindo, deve-se tomar cuidado para que aquilo que está sendo purificado não fique sendo um motivo de sujeira de novo, que nem antigamente, lá naqueles filmes de Inglaterra, do período de mineração, isso aparece. Primeiro entrava o pai no tonel de água quente, e aí depois ia entrando os filhos mais novos, né? E por último ficava o bebê, e por isso que tem a expressão em inglês: cuidado para não jogar a água fora. O bebê com a água fora. Ih, tá difícil. Be careful to not throw the baby with the water. Tomar cuidado para não jogar o bebê fora com a água do banho. Que vem dessa ideia de que aquela água ela tá meio que contida, ela não tá correndo. Esse animal aqui é um crocodilo, é uma cara. Não sei muito o que que ele tá fazendo aí. Não consegui chegar a esse nível de entender essa simbologia. No livro do Prashtivedi tem bastante sobre esse gotra, né, do Pularu, como sendo aquele que conecta, e no caso do corpo humano, o Rasa Dhatu tem muito essa função de ser um grande oceano de conexão de tudo. Tudo que tem essa noção de ser um elemento que conecta tudo tem a ver com esse conceito de APA. A gente poderia dizer que o hidrogênio teria essa versão assim mais sutil, etc. Estava estudando esses dias lá para o curso do Ashwin o elemento de Jala, de Water, um outro livro, que é um livro mais cabeçudo. É esse livro daqui. Ayurvedia Padartha Vignan. E a gente, entre aspas, curiosamente, está na parte de Jala Water. Aí ele fala sobre os quatro tipos de água que tem: Ambas, Marichi, Maraha, águas que seria as águas submersas, submersas não, subterrâneas. Obrigada. O que é bem diferente desse contexto que a gente está falando aqui, como sendo assim um princípio bastante transcendental
desse elemento de conexão, desse elemento de sustentação. É uma poeira cósmica, vamos falar assim. Então ela é associada a Lakshmi, como sendo a esposa de Vishnu, que fica naquela concha que Vishnu fica deitado nas águas celestiais, etc. Ela é associada a Sarasvati, ela é associada a. Associada não, ela é análoga a. Venusian, Afrodite. Então, essa palavra up, ela vai ter reflexo em relação à palavra água em várias línguas, também associado à figura como é que é o nome disso? Mermaid, sereia. Então, talvez aqui esse contexto do crocodilo também represente um pouco essa natureza, às vezes um pouco dual, dessa nakshatra que pode te nutrir com uma flor de lótus, te levar à espiritualidade, ou pode te devorar em relação a um ego que se descobriu como sendo o mais capaz de todos. Envolve muitas vezes um sentido da pessoa se achar demais durante o processo de desenvolvimento espiritual. Essa nakshatra, ela, por ser regida por Guru Brihaspati, como Urashi, né, como Dhanurashi, e por Shukra, como nakshatra Novenshottari, é a única que efetivamente fica toda dentro de um signo e é regida tanto por Brihaspati quanto por Shukracharya. Então, acaba se criando uma. Posso dizer bem? Dado que eu tenho um grau importante nessa nakshatra, pode-se dizer que ela. Pode-se criar um papel meio autoconvencido. Agora, eu não sou só o melhor do mundo material, porque eu já vivenciei tudo no mundo material, mas eu também sou o melhor do mundo espiritual, porque eu consigo juntar os dois gurus numa mesma nakshatra. Então, ela é uma nakshatra que tem que tomar um certo cuidado com a empáfia dela, porque ela pode ficar muito soberba, muito autoconvencida demais. De fato, pode ser que tenha muito conhecimento, que tenha muita prática espiritual, etc. Mas não necessariamente isso está no estado sático. Aqui no livro que eu adoro, né, cada dia está mais ferrado. Até o final da série, eu acho que ele chega. The Divine Forces of Luna Nakshatras. Uma parte que eu acho interessante de ressaltar é que ela cita o nome de sete rios sagrados onde o Sarasvati, aquele que secou, seria um deles. Cadê? Onde é que ela está citando todos eles? Deixa eu achar. Fazendo com que esse papel de apas seja aos poucos. Não é exatamente sugado, mas seja. Recolocado, seja assumido por todas as entidades femininas que, no geral, vão vir com essas características de nutrição. Sarasvati, Urjasvati, Payasvati, Tarasvati, Harasvati, Rodasvati e Basvati. Isso me chamou a atenção porque uma das pessoas que está estudando sânscrito no meu grupo de estudo de sânscrito do Ashtanga Hridaya se chama Baswati. E aí Baswati significa efulgente. Pronto, esquentou. E aí os outros significados são Sarasvati, aquilo que flui, Urjasvati, aquilo que é vigoroso, poderoso, Payasvati, aquilo que flui,
não fica parado, né? Não fica preso. Tarasvati, aquilo que é ligeiro. Harasvati, aquilo que é capaz de pegar as coisas, arrastar as coisas. Rodasvati, que tem a capacidade de se colocar de maneira portentosa, e Vaswati, que é fulgente. Então, essa Devata, ela na verdade, ela precisa ser também compreendida pelas outras figuras que vão aparecer depois dela, como sempre relacionado a águas cósmicas, por exemplo. Ganga também é uma que tem essa questão. E um aspecto cosmológico da história é que existe uma relação muito forte entre Agni, que é de Kritika, né? Aquela que é entre Mesha e Vrishabha, o Áries e o touro sideral, e essa nakshatra, elas são dois polos. Os dois mais ou menos estão em signos de fogo, né? Ainda que Kritika esteja começando em Áries e uma parte dela não esteja, no sentido de se contrabalancearem e gerarem uma certa tensão no processo de criação. Dependendo do lado que você olha, alguém vai dizer que é mais importante água, que tudo começou da água, do oceano cósmico, e outros que vão dizer que começou de um ovo quente, do ovo dourado. Então, essa nakshatra, ela também envolve uma certa tensão, uma certa disputa com um outro adversário brilhante, ou renomado, ou muito potente também. Existe muitas vezes não vamos dizer necessariamente um arquirrival, mas existe um par rival que faz com que essa polaridade crie uma certa, não é quentura, crie um certo cozimento na história, fazendo com que as coisas andem para frente no sentido de que elas se transformem, elas não fiquem paradas. Então, uma das características importantes dessa nakshatra, como a gente já falou, é a questão de purificação e distinção, né? O nome daquele treco que eu falei da peneira e tal, em inglês é não, chef é o pó. Ele é a peneira. Ele chama aqui de aparato. Para você conseguir fazer com que você está ali embaixo, né, mexendo, mexendo, joga o cascalho para cima com o ouro. É mais fácil a gente, na nossa cultura brasileira, ter essa imagem do cara no Rio, pegando o cascalho com ouro em Minas Gerais, joga para cima, e aí senta e aquilo cai, ou uma parte do cascalho passa. Você vai discernindo, peneirando aquilo que é o joio do trigo. Então, além dessa característica de trazer a possibilidade de conexão com algo maior, etc. e tal, ela também tem a função de ajudar a gente a enxergar o que é fundamental e o que não é fundamental. Separar para o nosso processo de desenvolvimento espiritual, lembra que a gente está no terceiro pariyaya, que é o processo de instrumentalização do desenvolvimento espiritual, aquilo que a gente traz da nossa vida anterior, nossa vida, vamos chamar assim, mundana, ainda que não foi batizada, que você tomou o banho lá do João Batista e saiu da água como uma nova vida, né? Como um renascido, como um nascido duas vezes, do idade. E muitas das pessoas usam a água para simbolizar que aquela vida que você veio do útero que tinha água, você lavou tudo que você cometeu de besteira, porque a água tem essa capacidade de tirar as coisas e deixar você pronto para uma nova postura diante da vida, um processo de
aprender a encarar o desafio que é o desenvolvimento espiritual. Então, essa Devata Apas, ela está muito associada a esses momentos, onde na vida da pessoa, onde eu estava atendendo uma pessoa que estava muito nesse processo, tinha começado a meditar e tal, eu já tenho essa pessoa sei lá, uns 2, 3 anos, e virou para mim e falou: "Cara, mas você me fala isso há muito tempo." Demorou muito tempo até a ficha cair. Eu falei: "É, acontece, tem vezes que a semente é plantada ali e até ela frutificar leva um certo tempo." Então, essa é uma nakshatra que muitas vezes, quando chega a hora dela, ela chega com o pé na porta. Achada! Achada! Não é? Achada! Agora foi. Significa aquilo que é invencível, aquilo que conquista a vitória. E assim, essa nakshatra ela é considerada Ugra, ou seja, sai da frente que eu estou passando. Muitas vezes, a pessoa acaba botando o propósito, não só do desenvolvimento espiritual, mas em termos esquemáticos cósmicos, seria mais um desenvolvimento espiritual do que um desenvolvimento material em si. Na frente de tudo, e tudo do outro meio que fica sendo, se necessário, deixar de lado, arrebentado, qualquer coisa, para essa finalidade ser alcançada. Então, da mesma forma como ela pode ser muito otimista e muito lustrosa, né? Às vezes ela também se torna um pouco egoica demais, às vezes ela também se torna um pouco autoconvencida demais. E eu acho que em quase todos os livros que eu li sobre essa nakshatra aparece o exemplo do nosso, digamos assim, demônio mor da cultura ocidental, que é o Adolf Hitler, onde ele tem o Queto ocupando Puro Vachada. E esse livro aqui da Rade, ela ilustra característica do discurso do Hitler, tinha a ver com a purificação da Alemanha, as máculas que estavam ali, né? E no caso ali, os judeus foram um dos alvos, ou talvez o alvo principal, pelo fato de estar no terceiro Bava, criou-se muito esse discurso de que era preciso purificar a Alemanha e tal. E aí eu não quero entrar muito na questão da coisa, mas nessa eleição que a gente teve agora, o Marte estava na terceira casa também, com o discurso, ele estava exaltado lá na nakshatra dele, a gente já chega nela, falta mais 2 ou 3 no máximo, e com o discurso de limpar o Brasil da corrupção. Sempre essa questão da Casa 3 tem um discurso muito forte, ok? Então, não é só qual é o astro que está ali, qualquer uma dessas nakshatras que a gente está falando, a gente já está na 20, 10, 27, você pode avaliar muito o mapa da pessoa também através de qual cúspide de Bava está ali. Mas aí depende de como você calcula. Tem um vídeo meu sobre o Shripati, que é os 3 sistemas de Bava, etc. Mas isso já é um tema mais específico do Jyotish e analítico, não tanto. Do Jyotish é mais simbólico, energético e etc. Bom, grato aí a vocês pela presença e que bom que pelo menos conseguimos gravar mais uma sessão. Ok? Tudo de bom. Quiser marcar atendimento, sessão, essas coisas. O e-mail que eu tenho usado mais agora é o Thiago com 2 Gs, namastê, tudo junto, @gmail.com. Tá bom? É sempre um prazer atender vocês e aprender um pouco mais do de outros, de uma forma mais viva, empírica. Bom, pessoal, até o próximo vídeo e namastê! Até mais.
Vamos dar o stop record.